Eveline, quero começar conversando contigo aqui sobre o anúncio de um acordo entre Singapura e o Mercosul, um acordo sobre questões aí, né, acordos bilaterais que pode começar a trazer bastante fluxo de dinheiro não só para o Brasil, mas para o Mercosul como um todo. Eu queria entender um pouquinho mais sobre esse acordo, a importância de estabelecer relações com o país asiático e também quais os benefícios financeiros, econômicos, políticos que isso pode trazer para o Brasil. Perfeito. Então, esse é o primeiro acordo, né, que o Mercosul estabelece, é um acordo comercial que o Mercosul estabelece com um país asiático, e um país asiático em grande crescimento, numa das regiões que mais cresce no mundo, né? Então, é um país riquíssimo e atualmente está como o sexto maior destino das exportações brasileiras. Então, é um grande mercado para o Brasil, né? Para os produtos brasileiros. Carnes, óleo, né? Bombas, enfim. Então, a gente realmente tem um grande mercado lá. No que consiste esse acordo comercial, né? Esse acordo comercial, ele visa criar uma facilitação de comércio, ou seja, facilitar que produtos oriundos do Mercosul, então Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai, né, Venezuela temporariamente suspensa, então por enquanto os quatro, né, esses quatro países, né, facilitar a entrada de produtos do Mercosul em Singapura, né, e o contrário também, né, facilitar a entrada de produtos de Singapura nos países do Mercosul. Sendo o Brasil, né, o maior país do Mercosul, evidentemente que as principais relações comerciais aí vão ficar entre Brasil e Singapura, né? Só para deixar claro, o acordo ele foi negociado, está assinado, mas ele ainda não está em vigor, né? É necessário para que esse acordo seja implementado, que os parlamentos, né, nacionais dos Estados-membros do Mercosul e também que o Estado de Singapura, eles ratifiquem, né, eles deem uma segunda aprovação, digamos assim, que é uma aprovação interna, né, para que o tratado entre em vigor. Então, quando todos os países do Mercosul ratificarem o acordo, e também Singapura, daí sim esse acordo vai entrar em vigor. Então, a partir daí é que vão começar de fato as preferências comerciais entre os produtos do Mercosul em Singapura e vice-versa, né? Mas a ideia é que no passar dos anos, né, que haja um maior fluxo comercial entre esses países, né? E isso vai trazer o que seria esse fluxo comercial, né? O que eu acho que a gente tem aí de principal? A desagravação tarifária, ou seja, uma diminuição progressiva da tarifa externa comum do Mercosul. O que que é essa tarifa externa comum? Essa tarifa externa comum significa que a grande maioria dos produtos, existe ainda algumas exceções, tá? Mas a grande maioria dos produtos tem o mesmo imposto de importação. Então, não interessa por onde o produto de fora do Mercosul entra. Se ele entrar no Brasil, ele paga um imposto de importação, uma determinada alíquota. Essa alíquota, se ele entrasse pela Argentina, seria a mesma. Se entrasse pelo Uruguai, seria a mesma. Então, é a mesma alíquota de imposto de importação. O produto de fora do bloco entra em algum país do Mercosul e circula livremente, tá? Então, o que que vai acontecer? Como Singapura vai ter um acordo comercial com o Mercosul, a ideia é que a tarifa externa comum, ou seja, que o imposto de importação, ele vá regredindo, né? Ele vá diminuindo e, em muitos casos, vai zerar, né? Isso a gente chama de livre comércio, quando a gente não tem mais essa barreira tarifária, que é um imposto de importação que deixa o produto estrangeiro mais caro. Então, eu acho que isso aí é um aspecto principal. Vai ser para todos os produtos? Não, não vai, tá? Isso não é comum em blocos regionais a gente ter 100% de uma liberalização comercial. Com exceção da União Europeia, sempre tem um ou outro produto em exceção. Mas a ideia é que o grande fluxo comercial realmente, né, de mercadorias circule livremente.
E, além disso, esse acordo com Singapura, ele envolve outras questões, ele envolve investimentos, né, em diversas áreas, ele envolve negociações na área de propriedade intelectual, ou seja, marcas, patentes, desenho industrial, né, envolve negociações na área de exportação e importação de serviços também, né, de prestação de serviço de um, né, entre Singapura e os países do Mercosul, né, então envolve apoio a pequenas e médias empresas, então tem uma negociação específica para pequenas e médias empresas, enfim. Então ele é um acordo assim bastante amplo e no longo prazo tende a beneficiar ambos os países envolvidos, em especial, né, Brasil e Singapura, que são os maiores negociadores aí.